Vamos lá. Nós dois. Siga. Anda cá, anda cá. Quer falar contigo? Tenta correr para as tábuas. Ok? Por trás de mim, por trás de mim, por trás de mim. Força. Corre, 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 corre. Isso. Onde? Onde? Ao fundo? Vê a tua esquerda, vai pela esquerda. Por aí, tá? Esquerda. Vê se consegues ver. Troca de braço. Troca de braço, a ver. Ele está fixado em mim. Morto! Matei dois. Está alguém comigo só por acaso? Ok, tenta abrir. Tenta abrir, eu cubro aqui à direita. Tenta abrir. Vais ter um à esquerda, vais ter um à esquerda. Quase certeza. Cobri a direita. Vi lá um, não sei se estava muito. Ver? Ver? É tudo. Oh! Vai ver, vai ver. João, estás vivo? Preciso de ajuda na bomba, preciso de ajuda na bomba. A bomba está verde, preciso de ajuda. Verde? Não. Preciso de ajuda na bomba e rápido.
Preciso de ajuda, anda cá. Tenho um gajo aqui, pelo menos um. Olha, tentei pôr aqui pelo meio. Ouviste? Tentei para essa lona. Alguém me cubra o elevador. Nuno, cobres aí? Como é que está isso aí? Está limpo? É preciso ajuda na bomba, é preciso ajuda na bomba. Vou ver. Está no elevador! Olha as tuas costas! Verde! Elevador, elevador! Vais ter aí, vais ter aí. Morto! Tu é que és o speed software, por isso. Hã? Ou desse tinhas. Morreu? Morreu um. Arma? Tenho um no pilar, tenho um no pilar. Tá aqui um no pilar. Verde, subindo comigo. É verde, é o Rui, é o Rui, é o Rui. Verde? É verde! Verde? É verde, é verde, é verde. A bomba está nossa! É isso?